Cristo jamais pensou em desistir. Caminhando rumo ao Gólgota, carregando sua pesada cruz e já sentindo muitas dores, nosso Mestre e Senhor Jesus estava prestes a concluir a mais bela missão que alguém pôde cumprir nesta terra, a de dar a própria vida a fim de livrar da morte provocada pelo pecado a uma grande multidão. Açoitado e humilhado de todas as formas possíveis, jamais pensou em desistir, embora sofresse com as limitações do corpo carnal que agora ocupava. Sofreu angústias, decepções, teve tristezas e cansaços, porém, como legítimo enviado de Deus a este mundo, a tudo suportou e superou. E quando lá no Calvário ao Pai entregou o seu Espírito, fez com que gotejasse no coração de cada um de nós o orvalho que nos traria o perdão e, por fim, a salvação de nossas almas. Cristo deixou exemplo aos seus, mostrando que aquele que persevera e não desiste, certamente alcançará a cada um dos seus objetivos, sejam eles quais forem. Meus amados irmãos e irmãs, não desistamos. As coisas não estão fáceis para ninguém. Todavia, hoje, vivendo uma nova vida debaixo da graça, acreditamos que, além de estarmos sendo ajudados por Deus e por Cristo em nossa batalha pela conquista dos céus, temos sido auxiliados pela Santa Palavra a também vencermos os nossos desafios terrenos. Tua cruz está pesada? Pode ser que esteja. Contudo, nunca será mais pesada do que aquela que Cristo carregou por ti. Estás sofrendo? Sim, porém, não tanto quanto sofreu por ti o nosso amado Mestre. Ele venceu ou não venceu? Venceu, claro que sim, e tu igualmente vencerás. Tão somente busca o reino dos céus e a justiça de Deus, que as demais coisas certamente te serão acrescentadas. Segue firme nas pisadas de Jesus e nesta senda de luz encontrarás um tesouro que não apenas reluz, mas que te conduz em tua jornada espiritual rumo aos céus. E em tua jornada terrena às vitórias que o próprio Senhor, com autoridade, te prometeu.